música, dança, interpretação, muitos efeitos especiais, além de um figurino belíssimo. Foi juntando tudo isso que essa garotada do CEPI recebeu a plateia para o espetáculo. O que os outros vão dizer? Então, pelo que entendo, tu está preocupado com o que os outros vão dizer a respeito de tu e deseja impressionar a plateia. Está disposta, inclusive, a deixar de fazer o que realmente gosta para conseguir... É isso? A história se passa numa suntuosa floresta, onde a bicharada está na expectativa para o início das Olimpíadas Divertidas. Estamos pulando corda. Não, estamos treinando. Para as Olimpíadas Divertidas. O Beto, um esquilo espertalhão, quer a todo custo vencer a prova da corrida, preocupado com o que os outros irão pensar dele. Quando nos esforçamos para sermos a melhor versão de nós mesmos, desenvolvendo nossos talentos e habilidades, realmente isso nos faz felizes e realizados. Vencermos a nós mesmos? Não, senhor Túlio, não quero vencer a mim mesmo. Quero vencer os outros. Quero provar que eu sou melhor que eles. Ah, Beto. Talvez você precise refletir um pouco mais sobre isso. Foram horas de ensaio e muita dedicação de cada personagem. Muito tempo, né? Muita prática, você tem que tomar cuidado com a hora que você vai agir, né? E reagir, tem que prestar atenção na hora que alguém está falando com você. É muito tempo de ensaio. O espetáculo no Teatro do CEPI se tornou parte de um roteiro cultural da cidade. Prefeito, como foi a apresentação do teatro esse ano? O que você achou? Maravilhoso, mais um ano. Esse presente que a CEPI proporciona ao município de Amparo, à comunidade amparense, com muita alegria ver os nossos jovens, sempre com uma mensagem de otimismo, de valores, de relacionamento, muito importante. Está de parabéns toda a diretoria da CEPI, que eu acredito que teremos novidades em breve aí, de uma ampliação que alegra muito o poder público municipal e a nossa comunidade. E falando na comunidade... Gostou do teatro? Adorei, muito bom. Maravilhoso, lindo, espetacular, de primeira. Muito bacana, é um trabalho muito bonito. Ótimo, ótimo, foi muito além da minha expectativa. Ana Maria Veronese Beira, presidente do CEPI, revela que o teatro é um dos projetos realizados pela instituição. Esse trabalho, esse produto final é gratificante para a senhora, deve ser, né? É muito para todos nós, principalmente porque nós temos uma equipe maravilhosa. Todos os colaboradores que estão envolvidos nesse trabalho, quando nós assistimos o teatro e vemos esse trabalho tão lindo, nós não imaginamos quantas pessoas existem por detrás, apoiando, trabalhando, desde o ensaio e mesmo na hora da apresentação. Nós temos, acho que, mais ou menos umas 20 pessoas, um pouquinho mais, atrás da apresentação toda. Então, é um conjunto do trabalho que produz esse resultado. Ana Lúcia Riele, coordenadora pedagógica do CEPI, explica que 120 crianças participam do espetáculo e que as vagas são bem concorridas. Mas à medida que os talentos vão aparecendo, eles vão se encaixando aí dentro do espetáculo. É o caso do Matheus, que estreou esse ano no teatro, mas estuda no CEPI desde pequenininho, né, Matheus? É, não era pequenininho. Aí eu entrei aqui, acho que foi no primeiro ano. Eu entrei aqui e estou até agora. Uma história como essa do Matheus é que conquista o coração de pessoas como o seu Camilo, que nunca perdeu um espetáculo dessa garotada. Seu Camilo, todo ano a gente vê o senhor aqui, mais uma vez, sucesso, né? Olha, eu tive o privilégio, acho, de assistir todos eles. Tá de parabéns a equipe, de parabéns toda a turma que trabalhou, foi muito bonito. E foi mesmo, dá só uma olhadinha. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito, remexo muito. Ter o melhor de si mesmo, essa é a inspiração. Dentro de você está o verdadeiro campeão.